Pronto. Então. Opa. Já não está funcionando. Ah. Cadê? Pronto. Opa. Desculpem para terem essas linhas agora. É. Então, a última vez eu parei com aquele teorema sobre a existência de certos adjuntos. Eu não quero entrar na prova. Isso é o que eu decidi agora, mas eu vou dar uma referência. Eu vou dar uma formulação que talvez eu não deixei claro a última vez. Se a gente tem um morfismo de teorias algébricas, isso quer dizer algo que preserva os objetos, né? Os objetos sempre são números naturais. E um ponto que preserva produtos, que isso quer dizer que joga um para um. Na verdade, jogar um para um não é totalmente necessário. Mas se a gente tem um tal morfismo de teorias algébricas, então a gente obtém um morfismo na direção oposta para qualquer categoria C com produtos finitos, dos modelos de T para os modelos de S, que funciona por pré-composição com esse morfismo. Não, porque isso aqui são contornos que preservam produtos de T em C. E aqui de S em C, e a gente, se isso é chamado F, digamos, a gente chega de lá para lá compondo com F. E a última vez eu terminei com um teorema que falava de certas extensões de Kahn. Bom, o teorema em si eu acho interessante, mas eu vou dar uma formulação diferente. Se a categoria C é completo, co-completo, e cartesianamente fechada. Preciso escolher um gênero. Cartesianamente fechada. Então, vamos chamar esse aqui de S tio. Então, esse F-tilde tem um adjunto à esquerda. E o exemplo que eu dei era, tipo, a gente podia deixar, tomar T, a teoria dos anéis, essa teoria dos grupos abelianos. E então, o F-tilde seria o ponto de esquecimento, que, dado um anel, associar ele ao grupo aditivo subjacente, e esse tem um adjunto à esquerda, né? De um grupo que é parte do anel, a gente pode criar um anel livremente. Agora, a gente sabe disso, outra vez, não também, mas isso é tipo fácil de provar à mão na categoria de conjuntos, mas esse teorema diz que, na verdade, a coisa vale sob condições bem
gerais para qualquer categoria C completa, co-completa e cartesianamente fechada. E a formulação da última vez era já, tipo, já estava falando da construção daquele adjunto. E o fato que o adjunto é construído assim é interessante em si, aponta a várias generalizações, mas talvez assim é mais palpável. E para a prova vou dar uma referência, mas não entrar nela. Prova. Construção do adjunto por extensões de K na esquerda. E eu achei uma tese de bacharelado da Austrália, onde isso é muito bem explicado. O autor é chamado Mitchell Buckley, um aluno do Ross Street, um categorista famoso da Austrália. E o aluno, sendo um aluno de graduação, ele explica as coisas bem pé no chão. Eu acho muito bem feito essa tese. São 30 páginas onde ele explica algumas coisas a mais, mas, tipo, esse teorema é um ponto alto, eu diria, para essa coisa. Beleza. E com isso, eu terminaria a parte das teorias de Lovier. Tem muita coisa para falar sobre isso, mas o curso nosso é finito e quero agora ir para generalizações de teorias algébricas no sentido de Lovier. E a gente pode generalizar o nosso jeito de tratar estruturas algébricas em categorias em duas direções. A gente podia falar de estruturas mais gerais e de categorias mais gerais. E essas são direções opostas, num certo sentido, como vocês vão ver hoje. As teorias de Lovier eram tipo uma generalização da álgebra universal usual, onde tudo é formulado com produtos finitos. Isso, né, com produtos finitos, a gente pode descrever estruturas que são dadas por operações e equações que essas operações satisfazem. Agora, a gente podia considerar estruturas mais gerais. Ou a gente podia também, né, a gente precisava para teorias algébricas uma categoria ambiente que tem produtos finitos para tudo fazer sentido. A gente podia também perguntar menos da nossa categoria, de não ter produtos finitos, mas talvez algo diferente, algo mais geral. Então, essas são duas direções diferentes que faz sentido de tratar essas duas direções simultaneamente. Primeiro exemplo, a gente já tinha falado disso na hora de falar de esboços, né? A gente tinha começado essa parte categorial do curso, de álgebra categorial, pelo menos, falando de esboços. Esboços eram a ideia mais imediata de formalizar um tipo de estrutura algébrica numa categoria. E teorias de Lovier eram tipo um jeito diferente de falar
da mesma coisa que esboços produtos. Mas a gente já tinha dito que tem outros tipos de esboços. A gente podia falar de limites com limites arbitrárias em esboços. E um exemplo que a gente deu foi o exemplo de categoria interna numa outra categoria. Uma categoria. Vou lembrar, categorias internas, vou lembrar o que era isso. Uma categoria em C, que é a categoria ambiente, onde a gente quer falar de coisas. É, primeiro, um par de objetos. Um objeto de isomorfismos, um objeto dos objetos. A gente precisa de mapas domínio e codomínio, source target. E um mapa identidade. Né? Para cada objeto numa categoria, a gente tem um morfismo identidade. E todo morfismo tem um objeto como domínio e um como codomínio. E uma categoria tem composição de morfismos. Mas só composição de morfismos componíveis, quer dizer, onde um morfismo termina lá onde o próximo começa. Isso quer dizer, a gente precisa considerar como domínio da composição o seguinte objeto, o pullback de source e target. A notação usual, quando essas flechas são importantes, é essa, a gente faz um cruz, e anota as flechas aqui. Vou dizer aqui que é isso em conjuntos. O jeito de formar um pullback em conjuntos é formar elementos do produto dessas coisas aqui nos vértices. Então, seriam. Então, as letras FG em M vezes M, tal que o target de F igual a source de G. Esses são exatamente os pares, né? Esse é o jeito de formar pullbacks em set, categorias conjuntos. E isso é exatamente o conjunto, caso que estamos em conjuntos, dos morfismos, dos pares de morfismos componíveis. Né? Um termina lá, o F, onde o próximo começa, o G. E agora a gente, para dizer o que é uma categoria, em termos categoriais, dentro de uma outra categoria, a gente tem que requerer um morfismo de composição que vai de pares componíveis para outro para os morfismos de novo. A notação usual seria então essa. FG vai para G depois de F. E, bom, para deixar tudo certo, para realmente falar de todos os axiomas, a gente, por exemplo, precisa dizer que então, o codomínio dessa composta tem que ser o codomínio de G, e o domínio dessa composta tem que ser o domínio de F. Por exemplo, vamos chamar essas de P e Q. A gente podia dizer, isso aqui é composição. O P aqui vai para o morfismo. O P escolheria aqui o segundo, né? O G. E o codomínio do G, target,
Tem que ser o mesmo que o curminho da composta. Isso aqui tem que comutar. Mesma coisa como domínio, e a gente precisa ainda dizer que a composição é associativa e a identidade fornece um elemento neutro. São outros diagramas, dá para imaginar que tudo isso faz sentido numa categoria qualquer, mas a gente precisa no meio dessa pullback aqui. Não dá para expressar essas coisas só usando produtos finitos. Então, isso é um exemplo de uma estrutura expressada por limites finitos. E talvez para dar um outro exemplo, porque, sei lá, talvez vocês não são muito motivados de pensar em categorias internas a uma outra categoria, mas isso é super útil. Para dar um outro exemplo, vamos começar com uma observação. Se é um monomorfismo, o fato que um morfismo é um monomorfismo é uma coisa que a gente consegue expressar em termos de limites finitos. Como isso, para lembrar, um morfismo é monomorfismo. Se, caso que temos dois morfismos aqui chegando, digamos esse. Para todo par G e H, tal que F composto G igual a F composto H, a gente consegue concluir que já G igual a H. Agora, isso dá para reformular em termos de um pullback, simplesmente assim, talvez dar nomes aos objetos aqui. A gente pode pegar o mesmo F duas vezes e identidade de Y aqui. E esse ser mono é a mesma coisa que dizer que isso aqui é um pullback. Né? Porque vamos olhar a propriedade universal de um pullback. Se temos um x aqui e dois morfismos para y, f, g e h. Tal que F composto com G igual a F composto H, então a gente tem exatamente um quadrado comutativo e ele vai fatorizar por uma única coisa aqui. E essa única coisa tem que deixar os triângulos comutar. Mas aí os triângulos consistem de identidade, isso diz exatamente que G é igual a H. Então, se o monomorfismo é uma condição expressável por limites finitos, mas particularmente por pullbacks bem particulares, como duas identidades aqui. E assim, vamos chegar no outro exemplo que eu quis dar. A gente pode expressar estruturas relacionais por limites finitos. Se a gente, por exemplo, quer dizer conjunto ordenado,
Acho agora que isso vai funcionar. Bom. Relação de ordem é tipo atado a uma categoria, então talvez vamos dizer bom, na lógica, né, temos várias lógicas aqui. Na lógica a gente considera matrizes, né? Matrizes no sentido da lógica quer dizer uma sigma estrutura no sentido da álgebra usual, né? Uma assinatura algébrica, mais um filtro dentro de A. Eu não posso expressar que algo seja um filtro, talvez, mas tipo, a gente pode dizer, a gente quer mais um subconjunto a gente quer mais um subconjunto distinguido e, tipo, se isso é expressável na minha linguagem algébrica, isso depende do se a lógica é boa ou não. Mas, né, a gente podia simplesmente dizer, eu preciso de um objeto A, de um outro objeto F, tal que isso aqui é um pullback. A gente podia também falar de objetos ordenados. Isso são, tipo, a gente podia. Eu acho que o jeito mais fácil de dizer isso é dizer que temos uma categoria. E vocês sabem que uma categoria onde entre dois objetos tem ao máximo um morfismo. Isso é a mesma coisa que uma pré-ordem. Então, a gente podia simplesmente dizer que temos uma categoria tal que esse mapa dos morfismos para os objetos vezes os objetos que escolha source e target é um monomorfismo. E assim a gente pode falar de estruturas ordenadas em termos de limites finitos. Vocês já estão vendo que tem bem mais poder de expressão se a gente permite falar de limites finitos. Beleza. Agora, bom, onde eu vou fazer a transição para ir aqui a categorial aqui. A gente podia perguntar mais coisas também, é claro, né? A gente podia agora dizer, a gente também queremos falar de certos epimorfismos ou outras coisas, né? E vamos ver uma operação. Onde será que a gente podia perguntar que algo seria um epi? Eu tenho um exemplo na mente, mas é mais avançado. Bom, vamos lá.
começar com outro exemplo, então. Podia querer usar com limites também para expressar estrutura. Por exemplo, a gente podia querer falar de mapas parciais. A gente, na álgebra, sempre estamos falando de operações totais, né? Qualquer dois elementos tem que ter um produto num grupo, né? Não tem uma coisa parcial ali. No caso das categorias, já era uma coisa parcial, né? Não qualquer dois morfismos podem ser compostos, mas o domínio é total, tipo, o domínio total da composição dessa operação dava para escrever ele em termos de pullback. Agora, às vezes, também a gente quer falar de mapas parciais onde o domínio pode ser difícil de escrever, ou a gente não quer nem tentar descrever ele. Mapas parciais podem ser expressadas como mapas parciais X em Y, como mapas X, Y, união disjunta com objeto terminal. A ideia é, tipo, X vai ou para F de X, quando é definido, ou para o elemento daquele conjunto de um elemento, estamos em conjuntos, aquela estrela que está aqui dentro, que é objeto 1, quando não é definido. Aquele 1 é tipo o lixo, ou tipo o sinal de exceção, aquilo não foi definido. E isso, formular coisas assim, isso requer um coproduto. Já é um colimite. E a gente podia também dizer algo que tem que ser um epimorfismo numa certa estrutura. Por exemplo, vamos lá agora. A gente quer que um grupo teria dois divisíveis. Vamos dizer abeliano, acho que não tem porquê, mas eu fico mais confortável assim. O que seria isso? Seria dizer que se temos um grupo e a gente toma o diagonal, isso é algo que a gente consegue dizer em qualquer categoria com produtos finitos, né? E a gente faz a multiplicação. Bom, talvez grupo abeliano a gente diz adição, no caso. Isso é o mapa que toma vezes dois, um elemento. A gente podia dizer que isso tem que ser um epimorfismo. Né? E epi, de novo, é uma condição com limite, o fato oposto ao caso dos monos. Né? Epi quer dizer que o morfismo fxy é epi se a semente c o seguinte é um push-out.
Exatamente, o raciocínio dual de antes. Então, dá para expressar propriedades interessantes sobre estruturas em termos de colimites, às vezes, que a gente não tinha antes, né? Não, só falando de estruturas algébricas usando produtos finitos. Mas muitas vezes as categorias ambientes onde a gente quer considerar essas estruturas são completas e co-completas e muita coisa mais. Cartesianamente fechadas, sei lá, ok? São topos, talvez. Então, temos essa direção de poder falar de estruturas mais elaboradas, como condições mais elaboradas, talvez que algo seja monoepi ou permitindo tipos de mapas mais elaborados assim. Vamos começar um quadro aqui então. Quadro das doutrinas. A gente estava fazendo álgebra universal no quadro das categorias com produtos finitos. Vamos chamar isso de FPCAT. FPCAT é a dois categoria, eu devia dizer. Mas eu não defini o que é isso, então vamos não ser muito exato, vamos falar, isso é a dois categoria ou a categoria cujos objetos são categorias com produtos finitos e os morfismos aqui são os funtores que preservam produtos finitos. Esse foi o ambiente onde a gente estava discutindo teorias de Lovier. Uma teoria de Lovier é um objeto aqui, de uma certa forma, que tem só poucos objetos ele mesmo. E um modelo de uma teoria era um morfismo aqui em FPCAT. Agora eu estava discutindo que também tem FinLimCAT. Vocês já sabem o que é agora. Isso é a dois categoria das categorias como limites finitos e funtores que preservam limites finitos. No fim, eu também estava querendo falar, em cima de tudo, de colimites. A gente podia falar aqui das categorias com limites finitos e colimites. Todos, por exemplo. A gente pode falar de muita coisa, né? O que a gente quer. E em toda a direção aqui, nós temos um funtor de esquecimento. Uma categoria com limites finitos, em particular, tem produtos finitos e, portanto, é uma categoria com produtos finitos. E só esquecendo dessas outras limites, a gente chega aqui. A gente mantém a mesma categoria, é um funtor de esquecimento. Do mesmo jeito aqui, se a gente tem uma categoria com limites finitos e colimites arbitrários, a gente pode esquecer os colimites e manter a mesma categoria e temos uma categoria com limites finitos. Vocês estão vendo que para falar dessas estruturas dessas estruturas mais refinadas, cuja formulação requer limites finitos ou até colimites,
A gente precisa uma categoria ambiente melhor, que vive aqui ou até aqui. Né? Agora, temos adjuntos a esses fatores de esquecimento. Isso é álgebra 2 categorial. Não quero ser muito formal sobre isso, mas talvez vale a pena colocar uma coa aqui. Existem dois adjuntos. À esquerda desses fatores de esquecimento. Isso quer dizer o quê? No quadro da álgebra categorial. Se a gente tem uma teoria de Lovier, teoria dos grupos, por exemplo, ou anéis, então a gente podia considerar modelos dessa teoria de Lovier em qualquer categoria com limites finitos, porque uma categoria com limites finitos tem produtos, faz sentido isso. Duas categorias. Eu tenho uns, mas eu preciso olhar nas minhas pastas. Eu posso adicionar isso no fim, talvez. Tenho um dois categorical companion. Vamos ver. Eu olho depois, talvez. Vamos pegar uma teoria de Lovier. Isso é algo que vive em FPK, categorias com produtos finitos. Agora, os modelos de T numa categoria com limites finitos. Esses são os. Agora vamos dar nome a esse funtor de esquecimento. Isso é a mesma coisa, né? Que os funtores que preservam produtos de T para. Agora eu vou falar U de C, porque aquele C vem daqui, das categorias com limites finitos. Mas, como temos agora esse adjunto. A gente pode passar o U para o outro lado. Falar dos funtores que preservam limites finitos de. Precisamos um nome. L como limit completion. Compleção por limites de T, dessa categoria, para C. Né? Do lado esquerdo aqui, a gente está falando da mesma coisa como sempre. Né? Modelos de teoria de uma teoria de Lovier numa categoria que tem produtos finitos. Mas a gente podia ver essa teoria de Lovier para o fim de ver de só considerar modelos em categorias com todos os limites finitos. A gente podia ver ela como teoria com limites finitos, livremente gerada através da teoria de Lovier. Essa seria aquela LDT. Isso eu sei que é muito abstrato, mas vamos lá. Dá para calcular isso. Exemplo. Na verdade, eu quis continuar, mas bom, tudo bem. Quis continuar a imagem para a esquerda depois, mas eu posso copiar a imagem.
Ok, é uma lousa virtual, que bom isso. Exemplo, tem teoria dos grupos. A gente sabe o que é, a gente tem essa descrição concreta. Isso é a categoria dos grupos livres também gerados. Eu vou usar a anotação e fazer essas parênteses de conjunto em volta de categorias, que só denotando eles pelos objetos. Acho que fica, sabe? Era o oposto dessa, né? Agora, a gente também viu porque isso de fato é uma categoria com produtos finitos, porque a gente justamente começa com o grupo livre gerado por um elemento e pega todos os coprodutos desse grupo como si mesmo. Então, a gente enche essa categoria pelos produtos possíveis desse objeto como si mesmo. Mas isso só gera produtos e, em geral, não tem limites, não tem equalizadores. Mas a compreensão disso é simplesmente quando tem, né, equalizadores aqui, isso corresponde a coequalizadores de grupos, né, se a gente passa para a categoria oposta. Agora, é claro que o coequalizador dos dois morfismos de grupos, isso é algum quociente, né, não vai ser livre em geral, de novo. Por isso que ele não existe. Mas se a gente desiste desse requerimento de ser livre, e só fala de finitamente gerados, isso é justamente é a co-compleção por limites finitos dessa categoria aqui. E vamos continuar esse exemplo outra vez na próxima página. Ops. Vamos olhar para. Bom, vamos tomar categorias conjuntos. A gente tem certeza que essa tem limites finitos, né? Um funtor que preserva produtos finitos. Ele determina de uma maneira única um funtor que preserva limites finitos daquele L de T para 7. E por que isso? Porque aqui. Bom, vamos. Vamos talvez olhar. Peraí, tinha um comentário? Os finitamente apresentáveis. Ah, sim! Desculpem, sim, isso foi errado. Finitamente apresentáveis. Obrigado, Hugo. Eu só deletei o livro, mas isso não é verdade. Finitamente apresentáveis. Cadê aqui? Bom, a gente tem
essa flecha aqui, que leva um funtor. Vou deixar de escrever isso em azul. Vamos chamar de GG para TLTG, certo? Essa composta. Qual é esse morfismo aqui? Bom, é simplesmente o oposto da inclusão dos grupos finitamente apresentáveis. Obrigado, Hugo. Isso foi realmente errado. Os grupos finitamente gerados livres. Isso é uma subcategoria que tem uma inclusão aqui. Essa inclusão preserva produtos, né, no lado oposto. E a gente pode compor isso. Se o G preserva limites finitos, essa inclusão preserva produtos, então a composta preserva produtos, a gente realmente chega lá. E esse mapa é injetor. Isso é fácil de ver, porque aqui tudo é tudo em LT, todo objeto é egalizador. De objetos e morfismos em T. Portanto, se a gente já sabe qual é o funtor aqui restrito a T, só tem uma única escolha como estender ele para o LT. Né? Mas por que isso é o caso aqui, que tudo lá é egalizador de objetos em T, porque todo grupo tem uma apresentação, né? Grupos finitamente apresentáveis aqui, a T tem uma apresentação finita, então essa apresentação finita vai ser algo aqui. Tipo, grupo finitamente apresentável é justamente um G. Bom, já usei o G. Um H. Tal que existe um diagrama de coegalizador. Agora em grupos. F de M. Grupo livre sobre M. Coegalizadores. F de N. E depois aquele H. Essa é uma definição possível de ser finitamente apresentável. Provavelmente vocês conhecem outra definição que tem, né, número de geradores, número finito de relações entre eles. Mas essas relações, elas são exatamente. Dá para tomar aqui o morfismo constante que leva tudo para o elemento neutro. Aqui, o morfismo que escolhe M elementos aqui, que são as relações. E forçar essas duas de ser igual diz exatamente que estamos tomando um quociente. Agora, um coigualizador aqui em grupos é a mesma coisa que um egalizador nas categorias opostas, e essas são as nossas teorias aqui, limite finito e de produtos finitos. Então, tudo aqui é egalizador em LT de coisas de algum diagrama em T, e portanto só tem ao máximo um único jeito de estender isso se sabemos já que o G preserva limites finitos.
no máximo um jeito. De estender. Funtor que já que vem de lá, né? Que do qual a gente já sabe que ele fatoriza pelo LT. Agora, a subjetividade do mapa, isso é exatamente o enunciado que existe que aquele LTT é a imagem de um adjunto à esquerda. Essa parte é um pouco complicada, é técnica. Eu não quero provar isso. Mas, para dar um sumário, a gente consegue estender uma teoria de Lovier e considerar ela como teoria que usa só limites finitos, né? Ela usa ainda menos. Isso, tipo, a gente requer menos, mas nada nos impede de ver ela como teoria de limites finitos. Existem jeitos sintáticos de formular isso. Ups. Na verdade, eu não quis fazer isso. Ponto de vista sintático. No ambiente FPCAD, a gente pode falar de coisas expressadas por operações e equações entre elas. Operações totais e equações. Aqui a gente pode falar de operações parciais, como no caso da composição de uma categoria, né? Tal que o domínio de operação é expressável. Em termos de operações anteriores. Então, é uma coisa indutiva. Né? O exemplo das categorias era esse. A gente começa com duas operações totais, source e target. E usando essas duas, a gente cria um pullback. E usa o pullback que a gente definiu em termos dessas operações para como o domínio da próxima operação, que agora é parcial. Ela não é de m vezes m, mas ela começa numa outra coisa.
A gente tem uma hierarquia assim. Se domina da próxima operação. Em termos realmente lógicos, linguísticos, a gente aqui só tem equações entre termos. E aqui, isso dá também para expressar por uma linguagem formal, a gente tem equações entre termos e a gente tem um operador de existência única. Isso mais ou menos diz. A gente tem implicações também aqui, né? Rudolf Sinus, isso realmente não. A gente pode aqui falar de implicações entre fórmulas feitas assim. E se vocês pensam aqui, o que isso quer dizer? A gente pode requerer que algo existe, mas se existe, então essa existência tem que se tornar uma nova operação. Tipo, aquela existência tem que ser única, então isso quer dizer que, dado dois morfismos. FG tal que o target F igual a source de G. Então, existe uma única H que é composta blá blá blá. E onde aqui agora a gente teria que expressar o que a gente quer dessa composta. Isso só é por alto que eu estou falando, né? Tem uma hierarquia bem refinada de vários níveis de expressão e de várias estruturas categoriais correspondentes que a gente precisa para falar, para interpretar esses itens linguísticos aqui. E a gente pode passar de um lado para o outro mediante essas adjunções, ou duas adjunções entre essas categorias ambientes. Esse tipo de categoria ambiente, tipo categoria com produto finito, ou com limite finito, ou até com completo também, esse tipo de ambiente, isso é chamado uma doutrina. A gente pode ainda falar, para ter mais um exemplo, das categorias. Com limites finitos e que são co-completas. Vamos dar um nome mais curto para isso. Isso eu defino como sendo. Boa pergunta. Eu vou já. Para onde eu quero ir. Categorias. Limites finitos. Co-completas. Para os espertos, eu gostaria de colocar apresentável aqui, mas na verdade o que eu tô. Não, também não é verdade. Eu quero. Vamos deixar para lá. É um ambiente razoável se eu falo só assim. Categorias com limites finitos, co-completas e
funtores que preservam limites finitos e colimites arbitrários. Muitas categorias onde a gente quer considerar álgebra são desse tipo também. Não é um grande requerimento essas dois itens. Vamos continuar olhando o nosso exemplo aqui da teoria dos grupos. A gente tinha esses funtores de esquecimento. Mas agora é hora de copiar algo aqui. Beleza? A gente tinha esses funtores de esquecimento aqui. E eu afirmei que eles têm adjunto à esquerda. Também esse outro aqui a gente pode determinar, né? Essa aqui, para uma teoria de Lobby, a gente conseguiu falar o que é. A gente podia simplesmente passar para os modelos finitamente gerados em conjuntos. Finitamente apresentáveis, desculpa. Aqui, a co-compleção, isso é algo que eu mencionei na hora de apresentar o lema de Oneda. A passagem para os prefeixes é a co-compleção universal. Então, vamos continuar no caso de uma teoria de Lovier. Ela vai ser mandada, né? Isso é tipo, são os T modelos livres finitamente geradas. Op. Isso vai para os T modelos finitamente apresentáveis. Que é uma certa categoria com limites finitos. E de lá para lá, a gente vai para os prefeixes. Eu esqueci um op aqui. Agora, para os prefeixes, a gente tem que fazer um outro op, mas op se cancela. E isso tem realmente agora, vamos olhar. Isso aqui funcionaria também como uma outra categoria com limites finitos. A gente podia completar ela do mesmo jeito, passando para as prefeixes, para ser uma categoria com limites finitos e com limites. Para quem já conhece as palavras, isso é o topos classificante de T. Sim, o fato que temos essa adjunção aqui realmente é o lema de Oneda, que diz que, né, o funtor dessa teoria de limites finitos aqui
para alguma outra categoria D, com limites finitos e com limites arbitrários, ele estende de uma maneira única para os prefeitos, usando aqui a animação de Oneda. Existe um único funtor que completa esse triângulo e que preserva colimites, o que exatamente significa cair nessa categoria aqui. Agora, é um lema que é necessário provar que isso também preserva limites. Mas, bom, isso é claro porque a animação de Oneda preserva limites. Um limite é algo que dá para checar no segundo lugar do ROM, e isso aqui coloca coisas no segundo lugar do ROM. É meio trivial, mas tem esse fato adicional para considerar. O Neda preserva limites, isso realmente é fácil de ver. E essa extensão aqui depois também. Vamos chamar isso aqui de G, então isso aqui é G tilde. Eu já falei, né? O mundo onde a gente cai com essa construção é o mundo dos topos. Eu não defini o que é um topos, é algo menos geral do que eu falei aqui em cima, mas a categoria dos topos e morfismos geométricos, seja que for isso, é onde a gente cai aqui. E isso é um mundo onde a gente consegue expressar muita coisa, em particular, a gente pode usar a inteira linguagem de primeira ordem e falar de qualquer coisa que a gente quer falar sobre a nossa estrutura algébrica. Né? Então, isso é um padrão geral. Tem estágios intermediários, categorias regulares, por exemplo, onde a gente tem um existencial sem a unicidade também. Tem vários estágios. Assim. Quanto mais linguagem a gente quer usar para descrever os nossos objetos, tanto melhor tem... Tanto mais a estrutura, a gente precisa da categoria ambiente. E essa é a passagem aqui para a esquerda. Agora, vamos levar esse diagrama de novo. Também dá para ir para o lado oposto, para a esquerda, para a esquerda. O que será que tem que é menos do que uma categoria com produtos finitos? Bom, uma coisa que tem são categorias plenas, né? Só categorias. A gente levou como exemplo, em muitos casos, a gente considerou o exemplo da operação de um grupo num objeto. Né? É simplesmente um funtor do grupo visto como categoria para a categoria ambiente. Isso funciona em qualquer caso. A gente não precisa de produtos finitos. Então, às vezes, faz sentido de requerer menos, como vocês estão vendo. Mas, eu quero generalizar de um outro jeito aqui. Não quero só ambientes mais pobres, mas mais gerais. E uma coisa natural para botar aqui é o
tipo de ambiente que é dado por uma categoria monoidal simétrica. Já vou dizer que é isso. Ou menos ainda, uma categoria monoidal. Ou menos ainda, uma multicategoria. Então, por que eu estou querendo. Eu fiquei insistindo que em muitos casos a gente realmente tem muitos bons ambientes aqui para fazer álgebra, que a gente tem topos, sei lá, aqui. Mas às vezes é muito útil poder requerer menos do que produtos finitos. O que são categorias monoidais? Uma categoria monoidal é uma categoria junto com um funtor, que normalmente se descreve como produto tensorial, que joga dois objetos para o seu tensor, assim. Um outro nome para isso é tensor category na literatura. Tal que isso mais ou menos satisfaz as leis de um monoide. Bom, a gente ainda precisa um objeto lá dentro em si, ou seja, um morfismo da categoria como um objeto, uma identidade só. Normalmente, esse objeto é escrito um. Isomorfismos naturais. A gente quer associatividade. A gente quer que aquele objeto é um elemento neutro para essa operação. Dos dois lados, eu acho que não é necessário, mas para ter certeza. Bom, isso assim, se a gente substitui essas isomorfismos naturais que a gente requer por igualdade, a gente teria a noção de monoide mesmo. Né? Mas a gente ainda quer um certo axioma que se chama o axioma do pentágono. Isso quer dizer o seguinte, eu não vou ser super preciso. Tem vários jeitos de colocar parênteses em quatro objetos. Por exemplo, vou aqui copiar essa coisa. Vou colocar aqui. E bom, agora tem vários jeitos de colocar parênteses aqui, por exemplo, lá. E a gente pode usar a associatividade, o isomorfismo da associatividade, para passar aqueles parênteses para o outro lado.
Ou a gente podia passar, tipo, não fazer primeiro essas duas, mas aqui, sim. Ou passar para isso aqui, ou bom, agora tô, tá faltando um. Isso aqui. Não, desculpa. E tem vários isomorfismos ligando essas. A gente quer ainda que esse pentágono comuta. Isso, no fim, diz que qualquer coisa que eu faço com esses isomorfismos aqui de assertividade sempre dá na mesma. Não, não tanto faz que ordem, em que ordem eu coloco esses isomorfismos para expressões mais complicadas. Exemplo. Grupos abelianos e o produto tensorial. Dá para ver grupos abelianos como Z módulos, dá para fazer o produto tensorial sobre eles. E o elemento neutro, né, aquele 1, são os inteiros. Eles mudam nada, tem isomorfismo canônico. Isso é uma categoria monoidal. Qual que é? Ainda acaba aqui a noção da categoria monoidal simétrica. A gente adicionalmente requer isomorfismos que trocam a ordem dos objetos. Natural em A, B, satisfazendo condições tipo aquele pentágono. A gente também sabe que esse produto tensorial, no caso dos Z módulos, é simétrico, né? Dá para trocar a ordem das coisas. No caso de um anel. Bom, na verdade, só tem anéis complicados onde faz sentido fazer as coisas dos dois lados e não. A gente podia falar dos bimódulos sobre um anel não comutativo. Lá teria uma categoria monoidal não simétrica. Um outro exemplo seria qualquer categoria com produtos finitos. Né? Produto é um funtor também, como a gente já usou. E o objeto terminal é um elemento neutro para produto. Então, todas as categorias com produtos finitos dão exemplos de categorias monoidais simétricas. Né? Tem essa simetria, a gente também já usou essa para expressar a comutatividade de um grupo, por exemplo. Então, temos um funtor de esquecimento aqui. Vamos começar a chamar tudo de U aqui. Cada categoria com produtos finitos fornece uma estrutura simétrica monoidal. A categoria dos grupos abelianos também é uma categoria simétrica monoidal de vários jeitos. A gente podia também tomar coproduto como estrutura monoidal. A gente podia tomar produto, aí ela viria de lá. Mas a gente também tem um outro, a gente tem aquele produto tensorial. Então, isso realmente é agora uma estrutura na categoria. Até aqui, nessa paisagem de doutrinas, a gente estava falando da existência de limites ou colimites. Isso eram propriedades, mais ou menos, das categorias. Mas agora estamos começando de falar de estrutura nas categorias. Uma estrutura simétrica monoidal ou só monoidal. Multicategoria a gente fala depois ou a próxima vez. E também aqui tem adjuntos à esquerda. Duas linhas, três linhas.
Agora, por que a gente podia querer falar de álgebra numa categoria simétrica monoidal? Por exemplo, pela seguinte razão. Beleza. Vamos talvez fazer algo mais sistemático. Eu vou primeiro observar que umas coisas que dá para expressar e que não dá para expressar. Vamos levar essa imagem conosco. Faz sentido dizer o que é um monoide em qualquer categoria monoidal. Isso simplesmente é um objeto M. Um morfismo de M tem só M para M. E o morfismo da unidade do produto tensorial, isso é o nome daquele elemento neutro para M, tal que valem os axiomas usuais, vamos chamar isso de multiplicação, isso de E, né? Tal que valem aquelas diagramas de commutatividade e associatividade. Para deixar a coisa mais explícita, talvez eu posso fazer isso aqui. Né? Aquela operação de tensorizar é um funtor, a gente pode também tensorizar morfismos. E assim a gente tem essas duas setas. Agora temos um morfismo de associatividade, que coloca as parênteses para um outro lugar. E de lá a gente pode fazer a multiplicação do lado esquerdo e identidade, chegando em M. Isso agora. Esse isomorfismo era tão trivial no caso de produtos que eu nem mencionei, agora ele faz parte da estrutura monoidal da nossa categoria. Mas dá para ver assim, né? E a gente pode também expressar que aquele E tem a propriedade universal de um. Ah, não, universal, sei lá. Propriedade de ser um elemento neutro. Vamos fazer isso. A gente aqui pode fazer E tensor ID, chegar em M tensor M, multiplicar. E isso é para ser a mesma coisa que simplesmente tirar aquela parte 1. Pelo isomorfismo que faz parte da estrutura de uma categoria monoidal. Então, a observação aqui é: faz sentido de falar de monoides em categorias monoidais. O conceito de monoide é um conceito algébrico, a gente sabe disso. Mas ele não só faz sentido em ambientes com produtos finitos. Tudo que a gente precisa são aquelas estruturas que a gente que sempre vem como uma categoria monoidal. E tem muito mais exemplos de categorias monoidais do que só categorias com produtos finitos. Exemplo agora é o. Vamos falar de um monoide. Na categoria monoidal dos grupos abelianos, como produto tensorial e
Também tem outro Z. Isso é a mesma coisa que um anel. Por que isso? Porque, né, a gente tem um grupo abeliano, um monóide lá dentro. Teria um grupo abeliano e um morfismo de lá para lá, que satisfaz a associatividade, essas coisas que a gente sabe da multiplicação em anéis. Mas que isso é definido no produto tensorial de A como si mesmo, isso diz exatamente que ele é bilinear também. Yeah. Se a gente pode pegar esse mapa conjuntista do produto de A, né? Porque o potencial é um quociente do produto. E essa é bilinear, isso é justamente a propriedade universal do produto tensorial. E isso. Diz exatamente que a multiplicação é distributiva. E assim a gente pode decidir, às vezes, que uma parte da estrutura, por exemplo, aquela de grupo abeliano, faz parte do pano de fundo, porque a gente está numa categoria monoidal, e uma outra parte é a estrutura adicional, que é essa multiplicação. A gente está falando de módulos e de alguns módulos particulares que são anéis, de fato. Mas, tipo, aquela adição a gente sempre quer que seja garantida e só a multiplicação é que a gente considera a mais ou não. Estou chegando no fim, então vamos só para completar o quadro um pouco. Vamos falar de monoides simétricos, monoides comutativos. Isso faz sentido de dizer em categorias monoidais simétricas. Porque a gente requer para isso um monoide. E adicionalmente, a gente quer que aquilo. Esse mapa multiplicação cabe num triângulo comutativo, onde aqui a gente usa o isomorfismo que troca os objetos. Né? Para formular que o monoide seja comutativo, a gente precisa desse isomorfismo. Ele não existe em geral para uma categoria monoidal geral. Para isso, a gente precisa uma categoria ambiente que fornece esse isomorfismo. E a gente precisa um pouco mais no ambiente. E agora, para terminar, só para deixar claro onde ficam esses limites, sim. Para falar de grupos, precisamos de uma categoria com produtos finitos. Não dá para dizer grupo numa categoria simétrica monoidal. Por que isso? Porque
tem aquele axioma que fala da inversão, né? Claro que a gente podia requerer um nóis com mais um endomorfismo de inversão, mas a gente precisa do seguinte diagrama. A gente precisa disso aqui. Espera aí, isso não foi começo certo. A gente quer uma duplicação aqui. A gente precisa do diagonal, né, que pega um elemento, faz uma cópia. Mantém uma cópia e inverte a outra. Depois multiplica. Isso é para dar o elemento neutro, né? Dá G vezes G elevado a menos 1. E isso é para ser o elemento neutro. E a gente usou nesse caso que a nossa categoria monoidal simétrica ambiente realmente é uma categoria com produtos, porque a gente usou a diagonal aqui. Isso não existe em geral. E a gente usou que existe um morfismo para o elemento neutro, para a unidade do produto tensorial. Isso também não existe em geral. Então, dois lugares. Que não funcionam. Categorias simétricas. Monoidais. Gerais. Para dar um sumário sintático. Fazer o seguinte. Em categorias monoidais, eu posso falar de estruturas algébricas que são dadas por operações e equações. Onde as variáveis que ocorrem são as mesmas dos dois lados. Ocorrem as mesmas variáveis. E na mesma ordem. E o mesmo número de vezes. Né? Eu não posso duplicar uma variável, não posso jogar fora uma variável, isso seria esse morfismo de G para 1. E eu não posso reordenar as variáveis, porque para isso eu precisava de uma simetria. Agora em Moncat. Eu posso fazer uma coisa a mais, eu posso reordenar as variáveis. Não na mesma ordem necessariamente. Um pouco meu. E em FPCAD a gente já sabe, a gente pode expressar tudo. A gente pode reordenar, deletar, duplicar variáveis. Tudo bem.
Então dá para ver, né? Se vocês começam com alguma estrutura algébrica que vocês conhecem e vocês querem saber se isso faz sentido em uma categoria monoidal geral, uma categoria simétrica monoidal, é só olhar se vocês conseguem ou não expressar tudo em termos de equações onde não precisa, onde nada precisa ser reordenado ou duplicado. E isso não funciona com grupos. Sim, acho que estou já longe da hora de terminar. Esse quadro geral, a gente pode falar mais do quadro geral. Tem coisas legais para dizer sobre isso. E eu quero também ir um pouco mais, na próxima vez, talvez também para o lado direito, onde as categorias têm mais estrutura, né? Tem tem um payoff em inglês, tipo, a gente tem que balançar categorias, ambientes mais gerais. Tem mais exemplos nessa direção, mas tem menos possibilidade de expressar estrutura algébrica. Ou a gente restringe para categorias, ambientes mais particulares, e assim a gente ganha mais possibilidade de expressar estrutura lá dentro. Tem um princípio atrás disso. Última coisa que eu vou escrever. Categorias mais ricas. Aqui, categorias mais gerais. Aqui mais estruturas são expressáveis. E aqui menos. Mas temos mais exemplos de tais categorias. E um vago princípio para isso é o seguinte: o princípio do microcosmo. Para expressar um certo tipo de estrutura dentro de uma categoria, essa categoria tem que ter o mesmo tipo de estrutura. Por exemplo, eu posso dizer o que é um monoide numa categoria monoidal. E uma categoria monoidal é um monoide na categoria das categorias, mais ou menos. Para dizer o que é um monoide comutativo, eu preciso de uma categoria monoidal simétrica. E uma categoria monoidal simétrica é um monoide comutativo na categoria das categorias. E, bom, eu não vou dizer agora que uma categoria com produtos finitos é um grupo. Isso não é o caso, né? Tipo, mas tem uma coisa minimal que descreve que é uma categoria com produtos finitos. E isso é, tipo, a coisa mais geral que a gente pode dizer numa tal categoria com produtos finitos é o que é um tal objeto. Mas é uma formulação, mas isso, tipo, é uma indicação de que a gente consegue dizer numa categoria. Se vocês querem achar o ambiente mais geral onde é possível dizer a álgebra de Lie, então a solução provavelmente vai ser uma álgebra de Lie na categoria das categorias. Beleza, vou terminar aqui. Beleza. Uma pergunta aqui.
alguma pergunta, acho que. Que não. Mas, cara, isso é bem interessante. Nunca tinha ouvido. É, tipo, atrás Falar. disso tem muitas considerações técnicas, né? A existência desses adjuntos à esquerda, esses dois adjuntos à esquerda, entre os ambientes, entre as doutrinas, né? É bem técnico provar essas coisas, é difícil de calcular. Um fato legal, interessante aqui é que existe um adjunto à direita aqui também. Mas é uma exceção total, isso é. Normalmente não existe. E é bem engraçado esse adjunto. Ups. Ele joga uma categoria aqui para a categoria dos comunões aqui. Essa categoria tem produtos finitos e isso fornece uma adjunta direita bem engraçado. Mas isso é uma exceção. O quadro geral é aquele dos adjuntos à esquerda e as funturas de esquecimento. E tem uma imagem vasta assim. Bom, cara, muito bom. Beleza. Eu acho que encontrei um ambiente, uma doutrina onde dá para formular multi-álgebra bem. Isso pode ser interessante para nós. Na verdade, já falei isso para o Tobias Fritz numa categoria, num congresso virtual recentemente. Ele inventou o tal ambiente que se chama Markov Categories. Eu notei que tem um exemplo de Markov Category que exatamente fornece onde a gente quer fazer multi-álgebra. E a gente já sabe qual é tipo a doutrina onde isso mora. E o Tobias Fritz está já começando a pensar sobre isso, já falou numa palestra. Eu quero conversar com ele de novo também sobre isso. Muito bom. É, isso é legal, cara. Outra coisa que eu fiquei pensando é uma doutrina para não só para quase variedades, mas para quase variedades que vêm de uma lógica algebrizável, porque é bem específico, né? As quase equações são dadas por equações bem específicas, unárias, né? Não é geral. Então, isso ainda vem, né, nessa questão de ter, será que quais são as quase variedades que têm uma lógica algebrizável com esta quase variedade semântica algébrica? Então, assim, quase variedade talvez é um pouco mais geral, mas tem que ter, nesse sentido que você falou aí para monoidal, tem que ter as mesmas variáveis, né, dos dois lados da equação, né? Talvez tenha algo nesse sentido. Oh, isso aí. Legal. É, né? No nosso critério, né? Para Para a interpolação de Craig, a gente precisa até. professora de Craig apareceu essa coisa, exatamente. É uma coisa intermediária que a gente usa lá, eu acho. A gente precisa. Mas exatamente, tipo, se uma variedade admite uma axiomatização onde só ocorre o mesmo número de variáveis dos ambos os lados, mas permutação é permitida. E acho que uma das coisas, acho que tipo deletar variáveis também era permitido. É algo intermediário entre fpcat e simoncat. Mas é quase justamente, é quase tipo, um indicador que esse tipo de estrutura que a gente está falando vem do Simoncat através do adjunto à esquerda, L2, duas linhas. Mas, variedades regulares estão aqui no meio. Isso foi analisado pelo Marek Zawadowski em outros termos. Eu não. Tipo.
teorias cujos modelos são uma validade regular. Isso seria algo aqui no meio. Mas é exatamente, bem observado, que esse nosso tipo de estrutura algébrica está lá nessa hierarquia. Não, beleza. Mais alguma pergunta? Só vou, se não. Não vou dar uma parada na gravação aqui.